Olá, meus queridos irmãos, que a graça e a misericórdia do nosso Senhor Jesus estejam com todos vocês nesse dia. Eu desejo que a sua família, eu desejo que a sua vida estejam debaixo da proteção do Todo-Poderoso. E para isso nós vamos formar hoje uma grande corrente de fé, uma corrente de oração, no qual você será cheio do Espírito Santo, porque eu tenho uma mensagem para te entregar hoje. E por isso eu peço para que você preste bastante atenção no que eu vou dizer, porque eu tenho certeza que vai falar profundamente no seu coração e eu creio que vai mudar a sua vida daqui para frente. Amém? O nosso Deus tem poder para mudar histórias, para dar um novo começo. É Ele quem tem poder de restaurar tudo, trazer esperança, trazer paz. E eu creio que hoje não será diferente. Assim como o profeta Jeremias foi um homem que passou por muitas aflições, mas ele teve a sua vida transformada por Deus. A Bíblia nos ensina que nós somos barros nas mãos do oleiro. Isso quer dizer que o Senhor tem poder para transformar a sua vida, para começar de novo aquilo que deu errado, Ele pode transformar em bênçãos. Deus é quem está no controle de tudo, Ele é quem cuida de você de uma maneira toda especial. Por isso, quando você abre o seu coração, quando você ativa a sua fé, milagres começam a acontecer. Amém? Então fique comigo até o final dessa mensagem, porque depois eu quero orar com você e eu vou declarar grandes coisas o Senhor fará na sua vida. Amém? Irmãos, desde já eu quero agradecer a cada um de vocês que tem compartilhado os vídeos. Você que chegou aqui hoje, saiba que você é muito bem-vindo. Todos os dias, às 5 horas da manhã e 8 horas da noite, eu tenho um encontro marcado com vocês. Você que não tem conseguido assistir às 2 orações diárias, saiba que eu continuarei orando pela sua vida, mas é muito importante que você participe, é muito importante que você não quebre essa corrente, porque Deus já tem feito grandes coisas, mas ainda é muito pouco, é muito pequeno, perto daquilo que Ele quer fazer na sua vida. Amém? Então, se você ainda não se inscreveu aqui no meu canal, clica no botão inscrever-se, que está bem aqui abaixo do vídeo, para você não ficar de fora dessa corrente de fé que tem transformado a vida de milhões de pessoas. E depois que você clicar nesse botão inscrever-se, do lado vai aparecer um sininho. É muito importante você ativar ele e selecionar a opção todas para que você receba as notificações sempre que eu colocar um vídeo novo, tá bom? Então vamos começar com a mensagem de hoje. Irmãos, muitas vezes nós ficamos frustrados porque as coisas não saem do nosso jeito, não é verdade? Parece que os milagres só acontecem com as outras pessoas, parece que nós somos frios espiritualmente, e parece que nunca vamos chegar naquele nível espiritual, naquele nível de intimidade com Deus, não é verdade? Quem é que nunca pensou assim? Por que será que tudo é tão difícil na minha vida? Será que Deus não me ama? Por que será que Deus não ouve as minhas orações, sendo que Ele está vendo o meu esforço, a minha dedicação? Irmãos, eu estava lendo aqui uma passagem da Bíblia que eu acredito que vai te ajudar muito em relação a estas frustrações. Está lá no livro de Lucas, capítulo 5. Preste muita atenção no que está escrito. Jesus entrou num dos barcos, o que pertencia a Simão, e disse a ele: "Vá para onde as águas são mais fundas, e a todos lancem as redes para a pesca." Simão respondeu: "Mestre, esforçamo-nos a noite inteira e não pegamos nada, mas porque és tu quem está dizendo isto, vou lançar as redes." Quando fizeram, pegaram tal quantidade de peixe que as redes começaram a rasgar-se. Então fizeram sinais a seus companheiros no outro barco para que viessem ajudá-lo. E eles vieram e encheram ambos os barcos a ponto de quase começarem a afundar. Olha isso, irmãos, que milagre maravilhoso. Aqueles homens pescaram a noite inteira e eles não pegaram um peixinho sequer. Então Jesus de manhã disse a eles o seguinte: "Vão até as águas mais fundas e lancem de novo as redes." Mas Simão Pedro, que era um pescador experiente, ele sabia que ali não tinha peixe. E na mesma hora ele retrucou e disse: "Mestre, nós já tentamos e não deu certo, mas já que é o Senhor quem está mandando, nós vamos obedecer." Irmãos, para surpresa de todos, eles começaram a pegar tantos peixes que as redes começaram a se rasgar. E talvez você se pergunte, mas por que eles ficaram a noite inteira e não pegaram nada, e somente quando Jesus deu a ordem, eles conseguiram pegar peixes? A primeira delas é que Deus permite que certas coisas deem errado para que a gente volte a nossa atenção para Ele. Amém? Nós vemos aqui que Simão Pedro estava cansado, ele estava frustrado, porque mesmo sendo um bom pescador, ele não teve nenhum resultado.
E foi exatamente nesse momento que Jesus veio falar com ele. Irmãos, da mesma forma, Deus vai falar com você nesses momentos de frustração. Eu sei que você está triste, eu sei que você está sem esperança de dias melhores. Mas guarde isso que eu vou te dizer. Quando você estiver em crise no seu relacionamento, em crise no seu trabalho, querendo desistir de tudo por cair sempre naquele mesmo erro, naquele mesmo pecado, é nessa hora que você precisa buscar ao Senhor para saber qual a vontade dele. Amém? Deus vai te dar uma revelação, uma direção nesses momentos de frustração. Amém? E a segunda lição que eu aprendo nessa história é que Deus usa a nossa obediência nas pequenas coisas para nos abençoar. Eu sei que muitas vezes a gente pensa que se as coisas não estão dando certo é porque Deus não quer nos abençoar, mas isso não é verdade. O problema é que muitas vezes nós queremos fazer do nosso jeito, queremos tudo no nosso tempo e nós não obedecemos à palavra de Deus. E quando Jesus falou para Simão lançar a rede em outro lugar, o que que ele fez? Ele retrucou, dizendo que ele já tinha tentado. Mas logo em seguida ele agiu com humildade e ele reconheceu o seu erro. Ele disse assim: Mestre, já que é o Senhor quem está falando, eu vou obedecer. Irmãos, aqui está o segredo. Porque sabe o que aconteceu naquele momento? Eles começaram a pegar tantos peixes que tiveram que trazer outro barco porque as redes estavam rasgando. E é essa atitude que a gente tem que ter. Senhor, eu já tentei de tudo, eu fiz a minha parte, mas agora eu vou obedecer aquilo que o Senhor me mandar fazer. E quando você obedece a Deus, ainda que nos pequenos detalhes, nas pequenas coisas da sua vida, por mais que pareça loucura para sua mente, Deus ele faz o milagre. Eu tenho visto isso na minha própria vida. A cada dia, sempre que eu quero fazer do meu jeito, as coisas dão errado. Mesmo aquelas que eu penso assim, ah, não tem como dar errado. Eu sei que vai dar certo, é certeza. Parece que Deus permite que dê errado justamente para Ele me mostrar que eu preciso continuar dependente dEle. Amém? Irmãos, Deus é o nosso Pai. Ele não quer que a gente se desvie dEle, que a gente comece a agir por conta própria. Existe até uma música do David Keelan. É uma música maravilhosa que eu acredito que quase todos vocês conhecem, que diz assim: Eu quero ser como criança e te amar pelo que és, voltar à inocência e acreditar em ti, mas às vezes eu sou levado pela vontade de crescer e torno-me independente e deixo de simplesmente crer. Irmãos, essa música é muito profunda porque muitas vezes nós queremos agir sozinhos, por conta própria, não consultamos a Deus. Até mesmo porque muitas vezes a gente pensa assim: ah, se eu entregar isso nas mãos de Deus, eu tenho certeza que vai dar errado. Essa pessoa que eu já estou conhecendo, já estou namorando, eu tenho até medo de orar, porque lá no fundo eu acredito que Deus vai dizer não. Irmãos, muitas vezes eu já pensei assim. Eu achava que Deus iria frustrar os meus sonhos, mas eu decidi mesmo assim estar disposto a fazer toda a vontade do Senhor. Amém? Eu decidi também não ficar tentando adivinhar o que Deus iria fazer. E existe uma passagem na Bíblia que eu gosto bastante, que diz assim: Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Não seja sábio aos seus próprios olhos. Amém? Olha que interessante, irmãos, aqui está dizendo que se você confiar em Deus de todo o seu coração e não se apoiar na sua mente, naquilo que você pensa, acredita, mas confiar totalmente que Ele está cuidando de você, então Ele vai endireitar os seus caminhos. Isso não é maravilhoso, irmãos? Deus Ele quer cuidar de nós, Ele quer endireitar todas as áreas que hoje nos trazem dor, que nos trazem sofrimento e que geram em nós uma falta de paz. Então não se contente com o bom, não se contente com mais ou menos. Espere pelo melhor que Deus tem para a sua vida. Amém? E antes de nós começarmos a oração, eu gostaria de fazer uma simples pergunta para você. Como está a sua vida ultimamente? Eu tenho recebido muitas mensagens, irmãos, de pessoas que estão enfrentando lutas, brigas que parecem não ter fim, dores de cabeça nos relacionamentos, uma vida financeira indo de mal a pior, e muitos têm percebido uma frieza espiritual que não tem deixado eles orarem, lerem a Bíblia. Eu já passei por isso, eu posso te dizer que é possível sim sair do fundo do poço, é possível ter uma vida abundante, uma vida de acordo com a vontade de Deus.
Irmãos, como vocês sabem, eu sempre conto meus testemunhos, os meus próprios exemplos, para te ajudar a acreditar que se Deus fez comigo, Ele pode fazer na sua vida também. E foi pensando exatamente nisso que eu criei um curso chamado Transformação. Nesse curso eu gravei 21 videoaulas com uma linguagem muito simples, muito eficaz, onde eu ajudo os meus alunos o caminho para uma vida transformada. E eu tenho recebido muitos testemunhos de pessoas que já estão fazendo o curso e estão notando diferença no seu dia a dia. Pessoas que estavam muito angustiadas e que agora estão encontrando uma esperança. Essas mensagens, irmãos, vêm do coração de Deus. Por isso eu desejo que você participe também. Se você quiser participar, acesse o site www.cursotransformação.com.br ou então você vai clicar no link que está bem aqui abaixo do vídeo, na descrição e também no primeiro comentário do vídeo, tá bom? Eu tenho certeza que vai ser uma bênção na sua vida. Aleluia! Irmãos, vamos orar agora. Eu peço que você feche os seus olhos para você concentrar melhor e é muito importante que você ore junto comigo. Ainda que em pensamento, saiba que Deus está te ouvindo, Deus conhece o seu coração. Amém? Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, eu quero te agradecer por mais um momento de oração. Oh meu Deus, nós não somos nada sem a tua presença. Se não fosse o Senhor na nossa vida, nós não estaríamos aqui. Pai, eu quero te agradecer, Senhor, porque o Senhor tem cuidado de nós de uma maneira tão especial. Quantas vezes o Senhor tem trazido paz no meio do sofrimento? Quantas vezes nós pensamos em desistir, mas o Senhor sempre dá um toque, sempre encoraja a gente a seguir em frente. E eu creio que hoje não foi diferente. Assim como o Senhor deu uma direção nova para os discípulos, eu te peço, meu Pai, dá-nos uma direção nova hoje, dá-nos um novo caminho. Oh, meu Deus, não deixa a gente continuar da maneira em que estamos. Eu oro, meu Pai, por este homem e esta mulher que estão agora me ouvindo. Quantos deles não têm encontrado uma saída, uma resposta? Quantos deles estão totalmente desanimados? Mas eu te agradeço por este momento de oração. Eles estão aqui, meu Pai, dispostos a obedecer a tua palavra nos mínimos detalhes, assim como o apóstolo Pedro e os outros apóstolos que estavam no barco. Oh, meu Deus, eu te peço, Senhor, traga o refrigério para nossa alma, mas também nos ajude a resolver problemas do dia a dia. Pai, quantos agora estão sofrendo no casamento, pensando em desistir do casamento, pensando em acabar com a própria vida? Pai, são tantos problemas que eu poderia passar horas e horas aqui, orando por essas pessoas. Mas eu te peço, meu Pai, cuida de cada um, traz a cura emocional, Senhor. Quantas pessoas agora, quantas mulheres sofrendo a dor da solidão, a dor do vazio existencial? Quantos homens agora ficam se refugiando no pecado, na pornografia, na masturbação, em relacionamentos promíscuos, descartáveis? Oh, meu Deus, nos ajude a romper com o pecado. Como é difícil vencer a nossa carne, as tentações do dia a dia. Nos ajude, Senhor, a apagar aqueles contatinhos no celular, aqueles relacionamentos que não nos levam a nada, só para o pecado. Pai, nos ajude a fazer renúncias em relação às nossas amizades, em relação àquelas pessoas que são tóxicas, pessoas que só nos colocam para baixo. Em nome de Jesus, meu Pai, eu te peço também, derrama da tua cura física, Senhor. Traga, Senhor, a cura do alto da cabeça à planta dos pés. Que essa cura venha transformar de dentro para fora. Pai, restaura essas células que estão defeituosas. Pai, essa pessoa que está com dor de coluna, essa pessoa que está com dor de cabeça, dor nas juntas, em nome de Jesus eu declaro a cura do Senhor. Pai, essa pessoa que está deprimida, eu declaro a cura, o refrigério, em nome de Jesus. Essa pessoa que está com crise de ansiedade, síndrome do pânico, eu repreendo todo o espírito maligno contra essa pessoa. Esse espírito que tem atormentado essas vidas, tem trazido falta de paz. Eu repreendo e destruo todo o poder do diabo. Em nome de Jesus, eu oro, Senhor, também para que essa pessoa encontre paz, que ela consiga se relacionar contigo de uma maneira simples, ouvindo e obedecendo a tua voz e a tua palavra. Oh, meu Deus, tira de nós essa frieza espiritual, que a gente consiga orar nos pequenos detalhes do dia a dia, que a gente consiga orar sem cessar, conforme diz a Bíblia. Em nome de Jesus, meu Pai, eu te peço também pela minha própria família. Pai, quantos ataques do inimigo! O inimigo tem se levantado contra esta obra,
mas eu te peço agora, Senhor, cobre-me com teu sangue. Cobre, Senhor, a minha esposa, os meus filhos, a minha casa, Senhor. Eu te peço, não deixe, Senhor, esta obra acabar, Pai. Tem misericórdia de mim. Eu não sou perfeito, eu tenho minhas falhas, mas, Senhor, eu estou aqui te pedindo humildemente, me ajude a prosseguir com essa obra, meu Pai. Ajude também esta pessoa a completar a carreira, guardar a sua fé. Essa pessoa, meu Pai, que ainda não teve um encontro contigo, que ainda não aceitou Jesus. Oh, meu Pai, abra o coração dela, Senhor. Nós estamos no final dos tempos e o mundo tem ido de mal a pior. Mas nós te pedimos, Senhor, guarda-nos debaixo da tua proteção. Escreva o nosso nome no livro da vida e nos dê a salvação que está em Cristo Jesus. Nós estamos declarando com a nossa boca que Jesus Cristo é o nosso Senhor, o nosso Salvador. E desde já te pedimos perdão pelos nossos pecados. Confessamos a ti as nossas fraquezas, falhas e tudo aquilo que desagradou o teu coração. Nos perdoe, Senhor. Em nome de Jesus que eu oro e te agradeço. Amém. Aleluia. Irmãos, como é bom orar, não é verdade? Estou sentindo aqui uma paz, eu acredito que você também. Eu desejo do fundo do coração que mais e mais pessoas sejam alcançadas por esta oração. Por isso eu quero te fazer um pedido aqui que eu nunca fiz aqui no canal. Clique no botão compartilhar que está aqui abaixo do vídeo e selecione pelo menos 10 amigos seus no WhatsApp. Envie esta corrente de oração. Vamos aumentar essa corrente. Vamos fazer com que mais e mais pessoas sejam alcançadas pelo Evangelho. Amém? Te agradeço do fundo do meu coração. E agora eu peço também que você clique no link que está aqui abaixo do vídeo. Vai lá, conheça o curso Transformação. Eu desejo que seja uma bênção na tua vida. Em nome de Jesus, eu te espero então no próximo vídeo. Um grande abraço.